faremos o show amanhã. Nós? Que papo é esse? Quem te convidou? Simbora! Vamos que vamos! Vamos começar! Eita! A garota é profissa! Ai. Oi! É quando você quiser, tá? Batatinha, quando nasce, espalha pelo chão. Eu, quando durmo, ponho a mão no coração. Eu sou pequenininha como um botão e atirei o pau no gato, mas o gato não morreu. Baque de bar, baque de bar. Teleco, teco, teco, teco. Próximo. Nós somos as tartarugas capoeiristas. Bravo, bravo, maravilha. Desculpa, gente. Perdi alguma coisa? Ih, é dengue! Oxi! Oi, meu nome é Clara, a capivara, e eu vou cantar minha música favorita. Oh.